Todo mundo fala da Amazônia, mas o bioma que mais está sendo destruído é o Cerrado. Sim, o coração do Brasil está pegando fogo e pouca gente se importa. Todos os anos, o Cerrado perde milhares de hectares por causa das queimadas e do desmatamento. É no Cerrado que nascem os rios que abastecem o Brasil inteiro. É lá que vivem espécies únicas que não existem em nenhum outro lugar. Mas o fogo está apagando tudo. Animais morrem, nascentes secam, o clima muda, e ninguém vê. O Cerrado é berço de vida, mas está virando cinza. Enquanto o Cerrado morre em silêncio, a gente continua respirando como se nada estivesse acontecendo.